Vamos dar início ao primeiro seminário internacional das redes FITO, Inovação e Biodiversidade na Perspectiva da Sustentabilidade. Lembramos que o seminário pode ser acompanhado online, em português e francês, através das páginas das redes FITO e do seminário internacional, e nas redes sociais, através do Facebook das redes FITO. O primeiro Seminário Internacional das Redes FITO foi organizado com a colaboração do Instituto Senai de Inovação em Química Verde e contou com o apoio da Fundação Oswaldo Cruz, através da Vice-Presidência de Ensino, Informação e Comunicação, do Centro de Relações Internacionais em Saúde e do Instituto de Tecnologia em Fármacos Farmanguinhos. O seminário teve o patrocínio das empresas Cristália, Glube Química, Nortec, Fitobios, Sorcitec, Ceres e PVP. Agradecemos a valiosa colaboração de todos e registramos a presença do senhor Carlos Morel, coordenador do CDTS da Fiocruz, e do senhor Carlos Gadelha, coordenador do Grupo de Pesquisa do Complexo Econômico Industrial e Inovação em Saúde, vinculado à presidência da Fiocruz. Informamos que, infelizmente, o presidente da Fiocruz, senhor Carlos Gadelha, e o diretor de Farmanguinhos, Paulo Gadelha, e o diretor de Farmanguinhos, senhor Raine Felipe, foram convocados para uma reunião de emergência em Brasília e não poderão estar presentes conosco. Dessa forma, convido para compor a mesa de abertura do primeiro Seminário Internacional das Redes FITO, senhor Glauco Vilas Boas, coordenador do Núcleo de Gestão em Biodiversidade e Saúde de Farmanguinhos Fiocruz e coordenador da Rede de Inovação em Medicamentos da Biodiversidade, Redes FITO. Representando o senhor Raine Felipe, diretor do Instituto de Tecnologia em Fármacos Farmanguinhos Fiocruz, chamo à mesa a senhora Érica Martins de Carvalho, diretora do Ensino de Pesquisa e Inovação do Instituto de Tecnologia em Fármacos Farmanguinhos Fiocruz. Representando o senhor Paulo Gadelha, presidente da Fundação Oswaldo Cruz, e a senhora Nízia Trindade, vice-presidente de Ensino, Informação e Comunicação da Fiocruz, chamo à mesa a senhora Maria Cristina Guilan, coordenadora-geral de pós-graduação da Fiocruz. Composta a mesa, passamos a palavra aos convidados. Por gentileza, a senhora Érica Martins de Carvalho. Bom dia a todos. Então, em nome do diretor do Instituto Tecnológico em Fármacos, Farmanguinhos, eu dou boas-vindas a todos, né? É um prazer enorme estar aqui e gostaria muito de parabenizar a comissão pela organização, pela iniciativa de organização desse evento num tema tão atual e tão complexo que é a inovação e biodiversidade na perspectiva da sustentabilidade. Esse é um tema difícil, né, e provavelmente de muitas discussões. Acredito que esses 3 dias serão 3 dias ricos, né, já que nós teremos assuntos diversos para discutir. É importante ressaltar que, apesar de termos uma das maiores biodiversidades do planeta e de todos os avanços tecnológicos no país em termos de química, farmácia, biologia molecular e química medicinal, muito pouco se avançou em termos de bioprodutos dessa nossa área tão rica. A gente sabe que passamos por diversos percalços e a história ao longo dos últimos anos em função de problemas regulatórios, de legislação, né, muitas vezes deixaram os nossos pesquisadores desmotivados. Mas é preciso continuar, é preciso discutir, até porque todos hoje conversamos sobre a importância da formação de bioprodutos, né, para a economia nacional. Não há dúvida nenhuma sobre isso. Então, acho que esse é um fórum importantíssimo e nós temos muito orgulho de estar participando, né, como um dos membros apoiadores.
A palavra inovação é uma palavra muito utilizada e acho que para qualquer produto que você precise nesse sentido, você tem que ter o compartilhamento de ideias e a união de conhecimentos muito diferentes. Apesar desses avanços que nós já tivemos, ainda no nosso setor empresarial, que eu fiquei contente quando eu olhei ali os patrocinadores, no seu portfólio não tem muita questão da pesquisa. Porque o setor empresarial ele ainda tem restrições por conta do alto risco no investimento dessas áreas. Nós sabemos que isso é muito complexo e é um caminho árduo, né, até conseguirmos efetivamente um produto. Mas é preciso investir. E é triste a gente ainda ver que nós temos poucos produtos nessa área e que o Brasil, apesar disso tudo, só tem um único produto mundialmente conhecido, que é o Captopril. Mas quando a gente olha a indústria, principalmente de cosmético e a farmacêutica, né, nós vemos tantos produtos com origem natural e é isso acho que dá o ânimo para a gente continuar. Então, eu acredito que esses 3 dias serão 3 dias de um trabalho muito intenso, de discussões calorosas, mas acredito piamente que no final sairemos com um produto que possa nortear o caminho que devemos seguir para que a nossa indústria realmente possa ter, daqui a alguns anos, bioprodutos da nossa biodiversidade. Então, eu desejo a todos é um bom trabalho, que aproveitem muito esse encontro, né? E que consigamos realmente sair com algo concreto. Então, agradeço, né, a iniciativa dessa comissão e, mais uma vez, parabenizo o portal. Muito obrigada, senhora Érica. Por gentileza, senhor Glauco Vilas Boas. Bom dia a todos. Em nome do NGBS e das redes Filtro, saúdo os representantes da mesa de abertura, representando a presidência da Fiocruz, Maria Cristina Gilan, e representando o diretor de Farmanguinhos, a Érica Martins Carvalho. Eu registro aqui meus agradecimentos à Fundação Oswaldo Cruz pelo patrocínio assumido por Farmanguinhos, pela Vice-Presidência do Ensino, Informação e Comunicação, pelo Centro de Relações Internacionais em Saúde da Fiocruz, como também agradeço a contribuição das empresas Cristália, Globe Química, Nortec, Fitobios, Sorcitec e Ceres, num momento de grande dificuldade de obtenção de recursos para a realização desse evento. Destaco todo o incentivo que a Vice-Presidência Nise Trindade tem dado ao trabalho do NGBS, na interlocução com diversas vice-presidências em suas atribuições, como também na institucionalização do nosso periódico, Revista Fitos, que almeja a discussão ampla e complexa da inovação em medicamentos da biodiversidade. Agradeço também a atenção que tem sido dada aos cursos de pós-graduação, Lato Senso, elaborados em parceria entre o Núcleo, Farmanguinhos e a Escola Nacional de Saúde Pública, Sérgio Aroca, para que alcance a expressão nacional através da metodologia de ensino à distância. Manifesto ainda meu agradecimento ao Instituto Senai de Inovação em Química Verde por dividir a organização desse seminário, tendo elaborado para essa ocasião a apresentação da Rede de Serviços para Inovação em Biodiversidade, a RIB. Uma semente de cooperação entre institutos de ciência e tecnologia, universidades, empresas e organizações agrícolas. Deixo aqui registrado o quanto honrados e agradecidos estão o Núcleo em Gestão em Biodiversidade e Saúde e as redes Filtro, com a participação dos ilustres conferencistas Edgar Morin, François Chesnay, José Elida Veiga, Carlos Morel, Sarita Taubagli, Espartaco Astoff e Filho, nomes que generosamente asseguram a densidade acadêmica desse seminário. Nosso muito obrigado. Agradeço pelo ânimo emprestado por palestrantes, estudantes, pessoas, instituições e parceiros das redes Filtro que se identificam com a discussão
e elaboração conceitual da inovação em medicamentos da biodiversidade voltada para a praxis. Compreendo a importância estratégica desse seminário, algumas pessoas estão presentes e outras estão nos assistindo via web. Agradeço a presença de representantes das empresas químicas e farmacêuticas que atenderam ao convite de vivenciar esse seminário. Finalmente, agradeço o empenho, a determinação e a coragem de todos os companheiros do Núcleo de Gestão em Biodiversidade e Saúde, particularmente da comissão organizadora deste evento, bem como da equipe do staff socioanalítico, em assumir o compromisso com a realização do primeiro Seminário Internacional das Redes Fito. O trabalho de vocês foi essencial, meu muito obrigado. O mundo vive uma transição vertiginosa, marcada por sucessivas crises econômicas, como também pelo aguçamento das mudanças climáticas. Na segunda década do terceiro milênio, os contornos de um novo paradigma técnico-econômico ficam evidentes, ao mesmo tempo em que a perspectiva da sustentabilidade passa a configurar a agenda estratégica dos governos. São os momentos de crise que induzem as avaliações e reflexões na busca de redirecionamento para superá-los. Nesta lógica, esse seminário tem a proposta de discutir a inovação e a biodiversidade sob a ótica da sustentabilidade, criando um ambiente de troca e interação entre os diferentes saberes aqui reunidos, buscando trazer a indústria para o centro do debate da inovação sustentável. A definição de medicamentos da biodiversidade, ou seja, medicamentos que se originam na diversidade de espécies genética e ecossistêmica, nos permite constatar que mais de 60% dos medicamentos produzidos no mundo atual foram gerados a partir de moldes de origem natural. Essa definição permite ainda vislumbrar o potencial do Brasil em liderar as iniciativas para construir um novo caminho para o desenvolvimento de medicamentos, pelo fato de ser um país megadiverso. Nessa direção que o Núcleo de Gestão em Biodiversidade e Saúde, Farmanguinhos, tem trabalhado nos últimos 10 anos, tendo organizado em 2009 um Sistema Nacional de Redes do Conhecimento voltadas para a inovação em medicamentos da biodiversidade, denominado Redes Fito. As redes são articuladas a partir dos arranjos ecoprodutivos locais, identificados nos diversos biomas brasileiros: Amazônia, Caatinga, Cerrado, Pantanal, Mata Atlântica e Pampa. Nesse espaço compartilhado por pessoas ligadas a universidades, institutos de ciência e tecnologia, empresas, comunidades tradicionais, agricultura familiar, terceiro setor e governo, é onde se dá a geração do conhecimento, fazendo avançar a partir de ações práticas desenhadas em projetos estruturantes a inovação em medicamentos da biodiversidade. Esse seminário se encontra organizado em 4 blocos, sendo o primeiro, o desenvolvimento sustentável possível; o segundo, as redes fito e a dinâmica da inovação; o terceiro, a apresentação da rede de inovação em biodiversidade, RIB; o quarto, a Assembleia Socioanalítica. Esse bloco corresponde a um processo de análise institucional dinâmico que vai culminar no terceiro dia com a realização de uma Assembleia Socioanalítica conduzida pelos socioanalistas Patrice Ville, da Universidade de Paris 8, e Cristiane Gilon, do Laboratório Esperrise. Esse é um processo participativo e que se utiliza de dinâmicas próprias para estabelecer uma visão comum do papel das redes fito na perspectiva da sustentabilidade para realizar a inovação em medicamentos da biodiversidade. Por fim, quero dizer que a nossa expectativa é que esse debate, ilustrado por diversas iniciativas, ultrapasse as fronteiras da academia, dos institutos de ciência, das organizações ambientais, agrícolas, tradicionais, das empresas, e contribua efetivamente para a elaboração de políticas públicas sustentáveis que tornem a construção deste caminho uma realidade no Brasil. Entendo, por fim, que assim como existem conflitos e diferenças, existem também as possibilidades de diálogo e cooperação na construção de uma agenda comum para o futuro.
Sejam todos bem-vindos e que tenhamos um excelente seminário. Muito obrigada, senhor Glauco. Por gentileza, com a palavra, a senhora Maria Cristina Guilan. Muito bom dia a todos. Muito obrigada, Glauco, Érica, pelo convite. Eu estou aqui trazendo um grande abraço do presidente da Fiocruz, Paulo Gadelha, que foi convocado pelo ministro da Saúde. Como todos sabem, vivemos um momento bastante difícil e hoje será um primeiro encontro do nosso presidente com o ministro. Trago também um grande abraço da vice-presidente de ensino, professora Anísia Trindade, que, como o Glauco colocou, apoiou fortemente não só esse evento, como a criação da revista Fitos, que é motivo de orgulho, é um dos periódicos editados pela Fiocruz e dos quais nós muito nos orgulhamos. Então, como eu disse, é um enorme prazer e uma honra estar aqui na abertura desse evento tão singular, que é o primeiro seminário internacional das redes Fito. Esse evento, promovido por Farmanguinhos, reafirma o orgulho de termos em nossa instituição uma unidade que produz produtos concretos para a sociedade e também produtos imateriais, como conhecimento científico. Farmanguinhos é atualmente o maior laboratório farmacêutico oficial vinculado ao Ministério da Saúde e produz mais de 1 bilhão de medicamentos por ano para os projetos estratégicos do governo federal, distribuídos à população através do nosso Sistema Único de Saúde. Do ponto de vista da pós-graduação, Farmanguinhos desempenha um papel fundamental tanto no ensino de lato como estrito senso, contribuindo para a área da gestão e da pesquisa através da oferta de ensino multidisciplinar. Por fim, eu gostaria de destacar a importância do trabalho em rede na busca de inovações. Nosso país é grande e heterogêneo, e essa heterogeneidade social se expressa também na distribuição heterogênea de pesquisadores, se pensarmos nas diversas regiões do país. Por isso, é fundamental valorizar experiências como a rede de inovação em medicamentos da biodiversidade, para que se possa compartilhar experiências e produzir inovação a serviço da sociedade e do nosso Sistema Único de Saúde. Eu desejo, então, a todos um excelente e muito produtivo evento. Muito obrigada. Muito obrigada, senhora Maria Cristina. Peço por gentileza que retornem aos seus lugares. Dando prosseguimento ao evento, convido os socioanalistas Patrice Ville, da Universidade Paris 8, e Cristiane Gilon, do Laboratório Experize, para explicarem a dinâmica da Assembleia Socioanalítica que será realizada no terceiro dia do seminário. Eu quero tomar a palavra somente para dizer a vocês a importância de um pequeno dispositivo. Senão, vocês correm o risco de não perceber o interesse dele. É impossível de não dizer para vocês que nós estamos orgulhosos, a Cristiane Gilon e eu, de estar aqui implicados no prestígio da Fiocruz para ajudar um pouco no seio de seu grande país, o Brasil. Um país que rima para nós na França com biodiversidade, saúde e futuro. É o país do qual nós esperamos que ele esteja na ponta dos combates. E nesse país, nós estamos felizes de acompanhar, de vez em quando, a corajosa pequena equipe do NGBS, que é liderada por Glauco de Cruz e Vilas Boas. Nós somos professores pesquisadores da Universidade Paris 8. Nossa escola científica é a análise institucional e a socioanálise. É uma sociologia que é vizinha próxima da de Edgar Morin. Como ele, nós estamos convencidos que temos que cruzar os saberes. E nós sabemos, como ele, que os
saberes populares e cidadãos são tão importantes para encontrar o caminho do futuro que os saberes científicos ou as análises políticas. Em duas palavras, nós somos especialistas da análise das situações difíceis pelas pessoas elas mesmas e especialistas da construção de soluções concretas pelas pessoas elas mesmas. Antes de vir ao Brasil, nosso trabalho precedente desse ano foi de conduzir para a equipe de Madame Anne Hidalgo, que é a prefeita de Paris, uma conferência cidadã sobre adaptação da cidade para a revolução da longevidade, com 200 parisienses de mais de 60 anos, que foram tirados de forma aleatória das listas eleitorais. Essa conferência cidadã é uma das bases de um novo programa que a cidade vai votar. E quando nós voltarmos do Brasil, nós vamos criar um júri cidadão. E foi o pedido de um eleito responsável do esporte também em Paris. É um outro dispositivo de democracia participativa. O eleito vai prestar contas de sua política e cidadãos, que também serão escolhidos de forma aleatória, vão avaliá-la. Qual é a relação disso com vocês? O primeiro seminário internacional pretende um compartilhamento e uma confrontação de seus diferentes saberes. Vocês, os conferencistas, mas vocês também, auditores, participantes, público participante. Com vocês, nós buscaremos possibilidades para implementar as propostas que o NGBS quer colocar sobre a mesa nesse seminário. O seminário começa com dois dias muito densos de conferências e de apresentações. No terceiro dia, nós faremos juntos um trabalho de socioanálise, ou seja, encontrar as convergências e diferenças de ponto de vista para a passagem para a ação. Como vamos implementar as ideias apresentadas? Quais são as suas expectativas? Quais são as condições de sucesso para os novos projetos? Quais serão os meios para evitar os obstáculos eventuais? O público vai trabalhar a complexidade da implementação da via para o futuro no sentido proposto por Edgar Morin. O pequeno dispositivo é o quê? São papeizinhos. Nos dois primeiros dias do seminário, se vocês tiverem questões, mas também reações, sentimentos, reflexões, críticas, dúvidas, anotem tudo, uma por papel. Todas essas perguntas serão confiadas, entregues ao moderador, que depois as dará aos conferencistas. E as suas reflexões serão, aos poucos, afixadas em painéis no na sala aqui do lado. Muito obrigada de confiar em nós os seus pensamentos ao longo desse seminário, porque nós vamos coletivizá-las. É muito importante para nós, porque os seus pensamentos serão os ingredientes do dia de sexta-feira. E nós esperamos que vocês sejam numerosos para trocar em pé de igualdade e vocês terão todos a oportunidade de apresentar essa passagem para o concreto. Vamos começar com a participação de todos. Lancem-se desde o momento numa escuta ativa. Por favor, preencham esses papéis indicando o seu nome e o da sua instituição. Muito obrigada por participar dessa experiência e muito obrigada à equipe de 12 socioanalistas. Por favor, levantem, vocês não estão aqui presentes? Sim. Que vai recolher esses frutos. É isso. Muito obrigado.
Muito obrigada pelos esclarecimentos do senhor Patrício Ville e senhora Cristiane Gilon. Daremos início às conferências do seminário com o primeiro bloco temático, Desenvolvimento Sustentável Possível. O tema da conferência, Transferência, Transição de Onde para Onde, Complexidade e Mudança de Paradigma, está diretamente ligado à temática deste seminário. Convido para retornar à mesa o senhor Glauco Vilas Boas, que falará sobre a importância da participação de Mohan neste seminário. Bom, essa incumbência é uma das mais difíceis. Poder falar um pouco sobre a importância do trabalho do Edgar Mohan e como que e por que nós o convidamos para fazer essa palestra. Nós esperávamos que essa pergunta não precisasse ser feita e que todos aqui presentes pudessem deduzi-la a partir da sua conferência Transição de Onde para Onde, Complexidade e Mudança de Paradigma, para entender a importância do seu pensamento, para interpretar o mundo em que vivemos e sustentar a necessidade da construção de uma nova estrada, uma nova via para o futuro. O Núcleo de Gestão em Biodiversidade e Saúde, e, consequentemente, as redes FITO, entendem que a construção de um novo caminho para inovação em medicamentos da biodiversidade no Brasil faz parte dessa nova via, uma vez que entende o mundo de incertezas em que vivemos e que é marcado por dois fenômenos que se retroalimentam, que são a globalização e as mudanças climáticas. A utilização do princípio contido na teoria da complexidade, aquele que a semelhança do código genético tem o todo contido na parte, da mesma forma em que a parte está contida no todo, colocou a inovação em medicamentos da biodiversidade no horizonte da incerteza, no qual vive o homem nesse mundo globalizado de culturas e interesses tão diversos. Por outro lado, também tornou possível perceber as interconexões subjetivas das dimensões histórica, política, econômica, além daquelas existentes entre as ciências biológicas, físicas e humanas, e dessa forma organizar o seu trabalho. O trabalho das redes FITO se vale do diálogo, do compromisso e da ação entre diferentes atores da sociedade para a construção da inovação em medicamentos da biodiversidade. Apesar de não estar presente, Edgar Mohan encaminhou uma mensagem aos participantes do seminário. Mensagem traduzida de Edgar Mohan. Queridos participantes, eu verdadeiramente sinto muito de não poder estar presente entre vocês. Como muitos de vocês sabem, dediquei-me a conectar o conhecimento disperso. O modelo de conhecimento compartimentado separa aquilo que é inseparável, reduz o todo a um só elemento. Não pôde compreender a relação complexa que existe entre o homem e a natureza. Não pôde compreender que tudo que degrada a natureza degrada a vida humana. Não pôde compreender que globalização dê seus benefícios a um pequeno grupo de pessoas e dá à maior parte do planeta miséria e precariedade. Não pôde compreender que o curso de crescimento é uma corrida para o abismo. Nós devemos corajosamente procurar a nova via. Em todos os lugares existe um desejo de uma outra vida, uma outra via. Mas estes que ressentem este desejo são dispersos e não têm plena consciência. Eu
Estou presente em espírito ao lado de vocês e desejo retornar ao Brasil para levar minha contribuição. Edgar Morin. Por gentileza, senhor Glauco, retorne ao seu lugar. Iniciaremos a conferência número 2 do primeiro bloco temático Desenvolvimento Sustentável Possível. Para realizar a segunda conferência desta manhã, teremos a satisfação de convidar à mesa o professor emérito da Universidade Paris 13, François Chesnay, que abordará o tema A Crise Econômica Mundial Sem Fim, Interpretação e Consequências. Bom dia a todos e a todas, e mais exatamente, justamente a todos e a todas, como fazemos também agora na França, com muita prudência. Estou muito feliz por estar aqui hoje. Eu não estava esperando receber esse convite e é a primeira vez desde há muito tempo que me vejo num seminário onde encontrarei pessoas e vou conversar e ouvirei cientistas de uma disciplina tão importante hoje em dia quanto é a biologia e biodiversidade. Monsieur Cruz Villas-Boas e os organizadores me pediram que lhes falassem da situação econômica mundial. Neste nono ano da crise econômica e financeira mundial. De fato, na sua dimensão financeira, podemos datar o início a julho de 2007, ainda que o momento de paroxismo tenha se situado em setembro de 2008, com a falência do banco Lehman em Wall Street. E iniciou a recessão mundial. Essa recessão mundial, a seguir, expandiu-se sobre esse longo período no qual nos encontramos ainda agora, com crescimento lento da economia mundial. Alguns evocam novamente uma noção que foi desenvolvida nos anos 30 de estagnação secular. Vou começar em um minuto a propor uma interpretação da crise, explicando por que se trata de uma crise semelhante à de 1929 em sua amplidão, tendo, contudo, é claro, um contexto mundial e características específicas e muito precisas. Vou tentar, então, explicar por que a crise se instalou para ficar por muito tempo, porque nenhuma saída aparece no horizonte, de forma que os impactos sobre o ambiente do sistema econômico capitalista, que é o nosso, estão de se fusionar com essa crise econômica e financeira para tornar-se fatores determinantes da situação social e política mundial. Antes de começar, eu gostaria de dizer algo. Como europeu do Ocidente, europeu,
eu beneficie de condições de trabalho das quais pesquisadores engajados e pesquisadores cidadãos não beneficiam em vários outros países do mundo. E falta muito para isso. Na França, na Inglaterra, que é a nossa vizinha, na Espanha, eu não vou falar da Alemanha, porque não a conheço, temos ainda alguns periódicos relativamente livres, ou seja, jornais cujo conteúdo não é totalmente ditado pelos capitalistas proprietários. Nós temos uma rádio pública na França, que é de excelente qualidade, bastante independente do capital financeiro e dos diferentes governos. Temos até mesmo alguns canais de televisão que têm as mesmas características, assim como muitas produções intelectuais, ensaios, trabalhos críticos, verdade que poucos em economia, mas muito em filosofia política, em sociologia e ecologia política. A produção teórica de Edgar Morin, que infelizmente não pôde se juntar a nós, é justamente um testemunho dessa riqueza intelectual, essa riqueza da qual todos nos beneficiamos. Houve uma época histórica radicalmente nova. Os cálculos feitos pelo Banco Mundial no que diz respeito ao produto doméstico bruto per capita mundialmente, o per capita world GDP, mostram que o decréscimo da taxa de crescimento desde 2010 e até 2015 é uma queda que é a primeira depois que as figuras sobre o produto doméstico bruto foram reunidos. Haja vista as fortes desigualdades de renda, isso significa uma queda brutal de renda para uma forte proporção da população em vários países. Não aqueles que são captados pelos dados de grande pobreza, mas os numerosos sobre os quais há relatórios da Organização Mundial do Trabalho, a OIT, aqueles para quem o desemprego, a precariedade do trabalho, o estado do mercado de trabalho na maior parte dos países e as políticas de austeridade deterioraram as condições de vida e aumentado a vulnerabilidade social. Todos aqueles e aquelas que refletem sobre o estado do mundo sentem a partir da sua especialização científica e de sua própria sensibilidade pessoal e suas políticas pessoais, que estamos diante de uma crise da civilização. Edgar Morin mostra que é uma corrida para o abismo e eu vou lhes mostrar várias ideias que concorrem a essa noção, a esse conceito que ele apresenta, mostrando que nós estamos, de fato, nos dirigindo numa corrida para o abismo. Nós estamos lidando com uma crise da civilização tal como o capitalismo forjou sobre bases
construídas desde o Renascimento e até o século XIX. A duração desta crise, seus efeitos, a ausência de uma perspectiva, outra que uma quase estagnação, alimentam e se veem agravados, por sua vez, por uma crise ideológica e política e cultural multiforme. Na Europa e, de certas formas específicas nos Estados Unidos, os sintomas mais graves são um forte aumento do nacionalismo e uma ressurgência também marcante do racismo. A crise econômica alimenta os medos que podem ser facilmente dirigidos contra certas comunidades, certos grupos. Em primeiro lugar, na Europa, a população de origem árabe e, nos Estados Unidos, os negros e, numa medida um pouco inferior, os latinos. A corrupção tornou-se endêmica nos sistemas políticos de vários países. Em todo lugar, a política se reduz aos esforços de alguns partidos e clãs para se manter no poder e aos esforços de outros para ceder a esse poder, por todos os meios se necessário. Essa situação se encontra à origem em sociedades comandadas pelas mídias de uma hierarquização dos problemas sujeitos a debates públicos em favor daqueles que alimentam os medos e em detrimento dos problemas que são decisivos no momento da história no qual estamos. Isto impõe aos pesquisadores uma responsabilidade específica, começando por dizer as coisas tais como são, explicar pelos meios de comunicação, fracos como são os nossos, onde nos encontramos. A perda de dinamismo pronunciada do capitalismo e a entrada no que alguns economistas chamam de estagnação secular coloca um ponto final a um longo período de crescimento e do sistema capitalista. O momento atual, no entanto, é também marcado pelo fim de um período histórico ainda maior. E vou falar sobre um terreno que é mais conhecido de vocês do que o meu. E vou falar, então, sobre esse período geológico novo, o Antropoceno, e que gera debates importantes. Então, é sobre a perspectiva do capitalismo que a humanidade entrou nessa era geológica nova, nesse momento absolutamente novo de sua história. Eu vou, então, nessa apresentação, eu vou abordar aquilo que eu sei, mais ou menos. Eu vou abordar do momento específico desse modo de produção que nós chamamos de capitalismo. E, de uma certa forma,
Eu vou abandonar o terreno da complexidade. Eu vou fazer, sobretudo, numa análise que remete a várias questões, ao modo de produção capitalista e aos seus impasses. Então, cada pesquisador tem o seu quadro analítico próprio. E é preferível, então, especificar logo qual é o meu. Depois de um longo percurso de mais de 60 anos, o meu tornou-se ou voltou a ser marxista ou marxiano. Ele se centra no movimento de acumulação do capital, suas forças motrizes e as contradições geradas por ela, e também os seus impasses. Por outro lado, como já escreveu recentemente um grande sociólogo francês, Olivier Roy, a pesquisa nas ciências humanas não é uma ciência exata. E ele fala, o pesquisador faz parte da sua própria pesquisa. A minha pesquisa é marcada de forma manifesta pela minha atividade de militante político e associativa. Diferentemente da crise de civilização da Primeira e da Segunda Guerra Mundial, em que o Holocausto foi o ponto culminante, a crise é uma crise a qual os países fora da Europa escaparam grandemente. E muitos, muitos países, uma grande parte do mundo, escapou aquilo que a Europa viveu entre 1914 e 1945, e ao que o Japão também viveu nos anos 40, até Hiroshima. Dessa vez, a crise que nós vivemos é verdadeiramente mundial. Por outro lado, ela se esgueira, o que a torna muito perigosa. Por outro lado, ela comporta, já que ela tem referência aos ecossistemas, ela também comporta dimensões de irreversibilidade e que são absolutamente novas e que não estavam presentes na primeira crise da civilização. Junto com expressões econômicas, por exemplo, a estagnação da taxa de crescimento mundial do PIB e junto às dimensões econômicas, às mudanças climáticas, à extinção de espécies animais e vegetais, o esgotamento de recursos não renováveis ou que são renováveis muito de forma muito lenta, são em ritmos diferentes, em diferentes pontos do globo. E que vão justamente ter a ver com esse desenvolvimento desigual dessa crise, que, no entanto, é mundial, vão minar as condições ecossistêmicas necessárias para a reprodução social e criar os contextos de enfrentamento políticos e sociais, nacionais e internacionais, das guerras de classe e das guerras
entre povos e entre estados. As migrações forçadas e as reações que elas suscitam são para nós, na Europa, o exemplo atual, o mais claro. Certas dimensões da barbárie apareceram já durante a Segunda Guerra Mundial. Por exemplo, nas guerras feitas contra as populações civis pelos beligerantes e que se tornaram onipresentes. Nós vivemos elas todos os dias nesse momento, com essas imagens da destruição da cidade de Alepo. Mas com as mudanças climáticas, com o esgotamento dos recursos, novas configurações da barbárie começaram a se instaurar. Por exemplo, o que acontece com os migrantes, não somente na Europa, mas em todos os lugares, é um elemento central. E o seu número só está aumentando em certas partes do mundo. Uma outra questão é também o aumento do fundamentalismo e do fanatismo religioso. Não somente nas igrejas protestantes, mas também no islamismo. Nos países capitalistas adiantados, os sociólogos e os filósofos estudam as mudanças antropológicas ligadas à tecnologia da informação, à intrusão que vem do virtual. Eu só quero mencionar, eu não tenho aqui as competências para ter esse debate tecnológico, mas eu estou sempre muito atento aos programas, por exemplo, na rádio France Culture, sobre as manifestações, uma espécie, digamos assim, de retrair-se do real e que, digamos assim, faz parte da experiência de uma jovem geração e cuja ação é tão necessária. Eu estou convencido é que a época em que nós vivemos, todo compromisso, inclusive o compromisso do pesquisador, tem necessariamente uma dimensão ética. Trata-se de um compromisso profissional, mas que também tem uma dimensão ética. E esse compromisso, essa dimensão ética, não se sustenta mais no movimento progressista da história. Tem um caráter defensivo e visa a preservação contra as forças destrutivas. O que nós podemos fazer, criar melhor, o que é certamente o caso das pesquisas que vocês vão apresentar aqui, tem esse caráter. Tudo que começa a ser feito muito tardiamente e sempre vai fazer frente a muitos obstáculos no plano ecológico, e tudo isso, então, merece a nossa ajuda e exige a nossa participação. Depois eu vou falar novamente sobre isso na conclusão. No plano político, no tempo político, as nossas lutas serão políticas contra o racismo, a xenofobia, contra a volta do poder pessoal político mais reacionário. Como
Como eu acabei de lembrar a vocês, os fundamentos das minhas posições teóricas não se encontram exclusivamente, porque eu trabalhei também muito Schumpeter num determinado momento, e eu sempre trabalhei com Keynes. As minhas posições teóricas são, no entanto, muito marcadas por Marx. E na releitura do Capital que eu fiz ao longo dos últimos anos, à medida que a crise mundial se instalava na duração e que as perspectivas de sua fusão com as consequências das mudanças climáticas se reforçaram, minha atenção se dedicou sobre a questão de tudo aquilo que faz do capitalismo um sistema consubstancialmente incapaz de enfrentar os desafios da finitude dos recursos e incapaz de colocar um limite, limite econômico, de colocar um fim aos prejuízos que acontecem aos ecossistemas que regem o clima. Um sistema que abre a via aos encadeamentos cumulativos, às cadeias retroativas positivas, aos positive feedback loops, às relações do GIEC com ECC começaram a mostrar a existência dessas hipóteses muito fortes. É por isso que hoje, tal como marxista, eu defendo, em nome de um pequeno número de outros pesquisadores, uma posição que é um não dito para alguns e uma heresia absoluta em outros. Ou seja, que, em função de sua relação destrutiva das condições ecossistêmicas que permitiram o seu desenvolvimento, o capitalismo alcançou hoje limites que não são mais relativas ou temporárias, mas absolutas e definitivas. É uma situação totalmente nova e sobre a qual eu voltarei a teorizar daqui a pouco. As condições para ultrapassar o capitalismo, tais como foram teorizadas por Marx de forma clássica, foram um desenvolvimento e criar, foram um construto em face do qual se concentrava esse pensamento muito bem organizado. E foi o que aconteceu na Europa às vésperas da Primeira Guerra Mundial. E foi, em parte, o que aconteceu também em outras revoluções e que também foi quebrado nos anos 20 e 30. A geração de 1944, 46 na Europa, depois a de 1968, 74
na Europa e também nos Estados Unidos, minha geração, em suma, também presenciou brevemente a abertura de perspectivas de ruptura revolucionária. Eu sou da geração que foi muito ativa, não na Sorbona, mas em torno das fábricas, nos anos 68. No Terceiro Mundo, os movimentos de libertação nacional tiveram esse alcance, esse mesmo alcance. Mas essas perspectivas se fecharam. E a burguesia mundial, em 89, 91, pôde festejar com o politólogo americano Fukuyama a vitória da democracia e o fim da história. Aqueles que vivemos isso, foi o início de uma história em que o caos tomou a dianteira. Nesse momento, o capitalismo parece ser, infelizmente, o horizonte que a humanidade não vai conseguir ultrapassar, como já falou François Furet. Mas esse horizonte é aquele de lutas sem piedade em torno de recursos em via de se tornarem mais raras. O que está se delineando são tentativas de implementar, digamos assim, um punho de ferro, um Iron Heel, para retomar o título do famoso romance político de Jack London. E aí eu gostaria de repetir que aqueles e aquelas que vão se envolver nas lutas para sair do capitalismo serão movidos fortemente pelas considerações éticas. Eles precisarão certamente ter inventividade e força para inventar novas formas de luta, mas, por enquanto, o movimento da história não está ao nosso lado. Como escreveu uma pessoa que vocês certamente devem conhecer, o antropólogo francês Alain Berthaud, num artigo recente que apareceu na revista Le Monde, a época moderna foi aquela da potência política subjetiva como estratégia política do possível que se escrevia na história. Para Hegel, como herdeiro e último representante da filosofia das luzes, havia uma razão da história. Quando Marx escreveu que os homens fazem a sua história nas condições que eles herdam do passado, ele pensa que essas condições são controláveis no sentido de um outro plano, confrontado à crise dos anos 30, Keynes desenvolveu a teoria de um capitalismo que poderia ser controlado, de uma crise da qual se poderia sair por meio de políticas governamentais apropriadas. No plano de cada economia, claro, mas também no nível de um sistema monetário internacional novo, concebido de forma cooperativa. A ideia seguinte é que na ordem política, os séculos 20 e 21 viram situações
cujos efeitos políticos tiveram um alcance muito forte, irreversível, seguindo encadeamentos cumulativos, levando a uma perda marcante pela parte dos atores iniciais. Isso foi bem analisado quanto à maneira em que se iniciou a Primeira Guerra Mundial. Encadeamentos cumulativos de eventos que todos pensavam controlar e dominar, mas o efeito coletivo foi justamente essa corrida para a guerra. Na nossa situação atual e no plano do que nos interessa hoje, ou seja, a incapacidade de gestionar recursos limitados e a resposta às mudanças climáticas, enquanto todos os cientistas avisam continuamente o que vai ocorrer, o nosso controle é um não controle e é sistêmico. Esse não controle é sistêmico, portanto. E, devido à minha própria formação, eu faço essa busca em certos traços constituintes do capitalismo e, na situação que nos encontramos, no final de um período excepcionalmente longo de crescimento, praticamente ininterrupto, que remonta aos anos 40 para os Estados Unidos e para a Europa Ocidental e para o Japão, e para o Japão nos anos 60, 50 e 60. Vou passar a uma simplificação um pouco heróica. Eu espero que não seja uma simplificação abusiva. E para os fins da apresentação de hoje, podemos dizer então que o desenvolvimento e expansão da produção capitalista levanta perspectivas de lucro para o que vai ser investido e cria uma demanda suficiente para que as mercadorias produzidas sejam vendidas. É o que chamamos a primeira contradição do capitalismo no seu movimento, no seu próprio movimento. O capital age de forma que essas duas condições se vejam cada vez mais dificilmente satisfeitas. Há barreiras que são erigidas contra o próprio sistema. Por um lado, então, a expansão da escala de produção, que requer, então, tecnologias cada vez de desempenho cada vez maior e numa escala cada vez maior, e economias de escala, scale economies, que reduzem o custo, mas também reduzem os lucros. Os lucros contidos em cada unidade produzida, quer se trate de máquinas ou de bens de consumo. Paralelamente,
Como cada empresa considera os salários como um custo que diminui sua competitividade, essas empresas procuram reduzir o trabalho dos trabalhadores, dos funcionários, e reduzir o mais tanto quanto possível os salários, procurando também uma solução, indo buscar reservas de mão de obra mais baratas, trabalhadores rurais, imigrantes, e também impondo a concorrência para baixar cada vez mais os salários. Hoje em dia isso também é feito substituindo máquinas e homens por aplicativos e software. O resultado é o desaparecimento da segunda necessidade, uma suficiente demanda. Há uma insuficiência de demanda e uma tendência à superprodução que adquire um caráter endêmico. O resultado desse movimento contraditório são os resultados são duplos. O primeiro resultado é um resultado extremamente forte hoje em dia, que vocês mesmos veem em suas tentativas para dar uma forma concreta aos resultados de pesquisa, que é a concentração concentração industrial e bancária e a formação de formatos de mercado, monopólios, oligopólios, para fazer face a justamente essa queda dos lucros em benefício de empresas cada vez maiores, depois de fusões e absorções aqueles modelos de mergers and acquisitions. Então, portanto, um movimento de concentração. Depois, o resultado que foi contido por meio século, mas que alcançou o capitalismo agora, é essa questão do um excesso de investimento e de capital, um excesso de investimento da capacidade produtiva e justamente essa superprodução, o excesso de produção de mercadorias. Essa crise só termina quando as duas condições de acumulação e de produção se veem novamente satisfeitas. À medida que isso se desenvolve, o capitalismo tem cada vez mais dificuldade em satisfazer essas condições. E desde os anos 1890, seu funcionamento já acabou desembocando na primeira grande crise mundial, seguida por uma depressão muito longa. O capitalismo conseguiu a si mesmo achar uma resposta, acentuando o movimento de expansão mundial,
sob forma de uma trajetória para o oeste, para o ocidente, nos Estados Unidos, que tornou os Estados Unidos o centro inicial das primeiras grandes crises mundiais, e, a seguir, a expansão mundial, conduzida primeiro pela Inglaterra, depois pela França e outros países europeus, as conquistas coloniais e o estabelecimento de relações comerciais muito estreitas com a América Latina e os países que surgiram da ocupação espanhola. Ao mesmo tempo, essa resposta leva à internacionalização da crise, aparecimento de crises, das primeiras crises mundiais. A segunda resposta, ou paliativo, foi guerra. É por esse meio, especialmente, que as potências capitalistas conseguiram sair da crise de 1929. A Alemanha de Hitler eliminou o desemprego, em primeiro lugar, preparando-se para a Segunda Guerra Mundial. E os Estados Unidos saíram da crise definitivamente em 1942, quando toda a máquina de guerra e toda a indústria americana se viraram justamente para a produção de armamentos. É preciso ter isso em mente, que o capitalismo se dirigiu para uma gama de respostas às grandes crises cada vez mais limitada. Como eu disse mais cedo, em 2008, nós vimos o encerramento de um período de crescimento mundial muito longo, o período de crescimento mais longo da história do capitalismo. Essa longa fase começou na Segunda Guerra Mundial, no final da Segunda Guerra Mundial, e perdurou até 2008, o que torna essa fase uma fase muito longa. Então, restabelecendo momentaneamente plenamente as duas as exigências necessárias para o crescimento, oportunidade de investimento e demanda em nível muito alto. A Segunda Guerra Mundial criou essa longa fase de crescimento. Essa longa fase pode ser dividida em três subperíodos. A primeira é a primeira da reconstrução na Europa e no Japão para recuperar o que tinha sido destruído com imensos investimentos para reconstrução e modernização. E
o que criou um forte impulso que começou a se esgotar no início dos anos 70. Os Estados Unidos participaram disso tudo com a sua ajuda, a reconstrução, os capitais que ajudaram a reconstrução da Europa, as primeiras multinacionais americanas na Europa. E também com sua participação na criação do que pareceu um momento dado ser uma economia de armamento permanente, permanent war economy, economia de preparação para a guerra permanente. Essa fase terminou nos anos 70, logo antes da crise do petróleo, e se concluiu com a recessão mundial de 74-75. É o período que se encerra e da qual se fala na França ainda com muita nostalgia, como e que se é chamado dos 30 anos gloriosos, 30 glorioso, com emprego pleno, crescimento, aumento da renda para todas as classes sociais. Na América do Sul, foi o período, um período bem específico, um período de industrialização muito autocentrada e o período de condições impostas às empresas estrangeiras, multinacionais americanas, e também o período em que a Comissão Econômica para a América Latina, CEPAL, e as políticas econômicas de substituição de importação tiveram seu apogeu. Essa fase tem algo que é extremamente importante. É também uma fase de vulnerabilidade econômica e política dos bancos e de influência muito secundária dos mercados financeiros. Em países importantes, e é o caso para a França, o regime financeiro é o do crédito administrado. Nos Estados Unidos, a separação entre os bancos comerciais e bancos de investimento, impostas pela lei Steel-Glass, de 34, é rigidamente aplicada. A única exceção se encontra na Inglaterra, onde, a partir dos anos 70, o City of London retoma seu papel como porto seguro para o capital de investimento financeiro e como trampolim ou o castelo para uma acumulação financeira distinta da acumulação industrial. É, portanto, na Inglaterra que se inicia em 78 o segundo subperíodo, com o apoio para o benefício do City, o Partido Conservador, dirigido por Margaret Thatcher, lança a contra-revolução dita neoliberal, anti-operária, neoimperialista, cujo programa foi preparado por Hayek. Margaret Thatcher
será seguida por Ronald Reagan, e os Estados Unidos e o Reino Unido saberão impor, por etapas, a revolução neoliberal aos outros países. A liberalização, a desregulamentação e interconexão dos mercados financeiros, o que nomeamos de globalização financeira, foi o primeiro passo e também o início de todo o projeto neoliberal. Os anos 1978-82 viram o restabelecimento do poder dos mercados financeiros, a implementação, início da implementação, em um contexto de crescimento muito menos forte do que no período precedente, de políticas que começam a operar uma redistribuição muito importante dos recursos para aqueles que possuem os títulos da dívida pública. A problemática da dívida pública começa com a primeira crise mexicana, a primeira crise financeira mexicana de 1992, e abre essa situação de dívida estrutural sistêmica dos países capitalistas secundários e dos países em desenvolvimento. E é um momento de taxas de juros muito elevados, é um momento em que as taxas de juros americanas e, portanto, mundiais são de 8% em termos reais e muito mais ainda em termos nominais. E isso reforça muito os bancos e os investidores financeiros. Em seguida, no final dos anos 80, quando as taxas de juros sobre a dívida pública começam a cair, os investidores e os bancos se deslocarão para os mercados de ações, para os mercados de títulos de empresas. E é nesse momento que a problemática do valor para o acionista, o shareholder value, vai permitir que o acionista começa a se desenvolver, permite que se desenvolva esse valor. É durante os anos 80 que começa a ocorrer uma modificação na distribuição de riquezas entre capital e trabalho e entre países ricos e países pobres, e que se apoia sobre mecanismos de transferência invertidos, inverse transfers,
ou seja, as dívidas sobre a juros sobre a dívida e uma queda nos impostos sobre o capital e sobre uma diminuição também dos impostos sobre a fortuna. Então, esse processo é um processo cumulativo. Quanto mais o capital se torna forte no campo das finanças, mais ele pode aumentar a sua agressividade frente aos trabalhadores, nas empresas, e pode, como Margaret Thatcher e Reagan, e também como outros, né, de forma menor, como outros dirigentes, pode quebrar as greves, atacar duramente os sindicatos. E isso tem como consequência, nos anos 90, e que justamente Thomas Piketty e os seus colegas calcularam como sendo o início desse movimento de separação entre os mais ricos e o resto da população, que vai retornar a dimensão para os Estados Unidos de antes da década, de antes de 1929, de antes do crack de Wall Street. E aí entramos à última desses, ao último desses três períodos, que também é a mais curta, já que ela só dura de 2001 a 2008. Em 2001, foi o ano de adesão, de cooptação da China na OMC, a Organização Mundial do Comércio, depois de muitos anos de negociação. E a adesão da China à OMC e a abertura da Índia constituíram o apogeu da liberalização, o apogeu da globalização liberal e também a plena completude do mercado mundial, do espaço do capital. A China, a partir desse momento, representou para o capital, para o capitalismo globalizado, um campo de investimento e um mercado com efeitos que levaram ao crescimento nas economias vizinhas, que foram muito fortes. Efeitos positivos, em particular, sobre as grandes economias exportadoras de produtos de base, de commodities. Na América Latina, Brasil, Argentina, sobretudo. E isso, de forma contraditória, fez da China uma das bases da superacumulação e superprodução. E esse momento em que a China se torna um dos dois pilares da economia capitalista mundial é importante de ser observado. Esse último subperíodo,
Essa última fase, que começa 2001-2003, é aquela em que nos Estados Unidos há essa inflexão muito forte de recorrer à dívida hipotecária, à dívida do consumo, como forma de sustentar a demanda das famílias. E um período em que se recorre ao setor da construção e imobiliário como um pilar para o crescimento. O crescimento sem precedente do crédito às famílias se baseou na técnica financeira chamada de titularização, que titularization, que permite aos bancos e às sociedades que fazem empréstimos hipotecários transformarem as suas dívidas em título e vendê-las a investidores financeiros que assumem esses riscos. À medida que a bolha hipotecária e imobiliária se esgotou, os empréstimos, aparentemente, que eram muito vantajosos, não foram propostos somente às famílias que dispunham de recursos relativamente altos, mas também àqueles que não se encontravam nessa situação. A desregulamentação financeira acelerada viu florescer nos Estados Unidos sociedades de empréstimos hipotecários que trabalhavam nesse modo. O Junyon, o colega de vocês, foi o primeiro, como antropólogo, a examinar esse mecanismo na Califórnia. E foram esses empréstimos a pessoas que não podiam pagar os juros e, menos ainda, reembolsar o principal, que foram a origem dos empréstimos subprime, por onde começou a crise. De forma concomitante, também tivemos o desenvolvimento maciço desses mecanismos nos quais os bancos fabricaram títulos chamados de sintéticos, e que consistiam num packaging, numa reunião perfeitamente opaca de dívidas de origem e de viabilidade bastante diversas e que foram o centro da crise mundial. E nós chegamos, então, lentamente, aquilo que comanda a situação atual. O que comanda a situação atual no plano econômico, mas também no plano social e político, é algo que pesa muito, que contribui em definir o momento histórico. É algo que jamais tinha acontecido antes, ou seja, a concorrência internacional dos trabalhadores no plano dos salários, dos direitos sociais e das condições de trabalho.
E isso foi, isso aumentou com a incorporação da China e da Índia e fez com que a força de trabalho mundial de 1,46 bilhões a 1,93 bilhões de trabalhadores, que aquilo que o economista americano Richard Freeman chamou de Great Doubling. É o China Wage, o salário da China, ou então o Vietnam Wage, o salário do Vietnã, que se tornou a norma de referência e que é, está por trás do, de todos os grandes grupos através do mundo. Essa concorrência dos trabalhadores pesou muito sobre a repartição de renda de cada país e tem uma dimensão sobre a demanda na escala mundial, uma das condições para que o sistema funcione. Por outro lado, as empresas transnacionais investiram lá onde os mercados são maiores. Em consequência, o crescimento relativo mais forte é lá não somente onde os salários, mas também a legislação sobre as condições de trabalho são as mais vantajosas. O enfraquecimento dos trabalhadores face ao trabalho no terreno, no campo das empresas, teve consequências políticas e trouxe docilidade e temor, que são fatores que condicionam a situação atual. O segundo processo, procedimento que pesa muito na situação atual e que ajuda a definir o momento histórico é a financeirização. As expressões são, então, a base disso é o lugar tomado dentro do funcionamento do capitalismo contemporâneo pelo processo de acumulação, que eu nomeio de acumulação financeira, e que é aquele do crescimento mais rápido que o movimento do produto bruto mundial, do capital dinheiro, capital que se faz por meio de investimentos financeiros sobre mercados de títulos e de obrigações e de ações. O processo de liberalização financeira referiu-se inicialmente aos países capitalistas centrais, mas, em seguida, aquilo que chamamos de consenso de Washington, que impôs a liberalização e a movimentação financeira aos países da América do Sul, em particular. É o consenso de Washington. É a partir daí
que data o início dessa abertura particularmente grande e completa do Brasil, de São Paulo, e essa abertura aos investidores financeiros, à especulação financeira a curto prazo. As crises financeiras começam a se tornar cada vez mais fortes, mas o resultado, e com esse enfraquecimento da finança, das finanças que recebe a ajuda do governo, e que resulta essencialmente em fusões, em mergers e aquisições de grandes bancos que constituem umas 20, né, dentre os grandes bancos mundiais. Por que que eu estou falando de que não há uma perspectiva para sair da crise? Há várias razões para isso. A primeira é que é uma coisa que marca a diferença em relação aos anos 30. É que, diferentemente dos anos 30, a reflexão crítica foi engasgada e as ações que afetam aos interesses financeiros poderosos não existem. Nós somos uma geração, bom, nós, enfim, né? Nós estamos num momento em que não há um Keynes e não há um Roosevelt. E nós estamos num período no qual o capitalismo não tem medo da existência de um sistema social diferente, e nós estamos na situação na qual a realidade do socialismo real e os fundamentos da União Soviética se somaram ao grande enfraquecimento do trabalho frente ao capital. Tudo isso permitiu ao governo agir para conter a crise de 2008. Eles não quiseram, eles não queriam que os bancos fossem afetados, mas em condições em que a ideia era retornar o mais breve possível ao funcionamento completo do modelo neoliberal e à preservação do status quo. Então, a pedra angular da política foi a política financeira. A China, dentro do G20, em 2008, 2009, colocou um teto à recessão mundial. A China lançou um grande programa de investimentos que aumentou
a acumulação que já estava ocorrendo na China. Mas isso ajudou a superar um pouco a recessão. Então, o cerne foi a política financeira. Com exceção do Banco Lehman, todos os outros bancos foram salvos mediante a concentração aumentada nos Estados Unidos e na Europa. E mediante essa medida não ortodoxa de compra de títulos e obrigações invendáveis à criação monetária, não é somente imprimir notas, cria uma forma específica de ajuda, digamos, por período indeterminado, de todos os créditos podres. Isso foi muito expressivo nos Estados Unidos. O fato que a China tenha colocado um piso na recessão mundial levou a ideia em certos lugares do mundo de que os países conseguiriam escapar à crise. No Brasil, até 2013, havia essa ideia de que o Brasil escapar essencialmente à crise mundial. A ideia, então, de que o crescimento chinês começou depois, depois que o crescimento chinês começou a diminuir, as repercussões sobre o Brasil foram drásticas. Ao falar dessas condições, para um crescimento sustentado, como define Jacinto, e as perspectivas para relançar os investimentos a longo em grande escala e uma demanda suficiente para poder vender as mercadorias produzidas, nesses termos, as respostas dadas à crise não auxiliaram essas condições, mas ainda porque a partir de 2011, na Europa, mais especificamente, na zona do euro, os investidores financeiros obtiveram dos governos políticas de austeridade e redução do endividamento público, tornando a criação de meios monetários pelos bancos centrais o único instrumento para a sustentação dessa atividade. Primeira resposta, então, sobre o plano estritamente econômico. Não há saída para a crise que se veja. A segunda dimensão. Hoje, o uso das duas respostas anteriores para a crise está terminado. O capitalismo já não tem mais exterior para onde se expandir, exceto talvez os planos de se instalar em Marte. E já não há sinal, felizmente, é dado pela China ou pelos Estados Unidos, de se lançar numa guerra mundial. A única possibilidade, portanto, uma onda de novas tecnologias com propriedades semelhantes às das grandes indústrias do final do século XIX
e início do século XX. Ou seja, tecnologias com tecnologias, então, com propriedade de criar novas indústrias, portanto. Nos anos 1880, por exemplo, tivemos anos de criação de uma indústria química moderna, com investimentos enormes e efeitos de dominó, digamos, trazendo atrás de si mais consequências. O mesmo ocorreu com a implementação da energia elétrica, que implicou em investimentos enormes, empregos em escala maciça no conjunto dos países que podiam se ligar a um sistema elétrico. Houve, então, a primeira indústria de comunicação. Depois, em 1920, e ainda que isso tenha sido interrompido nos anos 30 pela crise, retomando em 1945, a criação da indústria nova, com efeitos diretos sobre empregos diretos e indiretos. Em primeiro lugar, a indústria automobilística, que podemos citar. Essa indústria automobilística nos Estados Unidos foi marcada esse emprego de mão de obra paga com salário suficiente para poder comprar o carro da empresa para a qual trabalhar. É o sistema Ford, o trabalhador da Ford tinha capacidade de comprar um carro Ford. Foi realmente o círculo virtuoso perfeito, em sua quintessência. É o tipo de mudança de tecnologia que pode tirar a economia capitalista de uma situação de recessão e de estagnação. As novas tecnologias da comunicação, as tecnologias atuais, são radicais, mas não possuem essas propriedades. Não têm as características que lhes permitiriam o efeito de arrasto que passa necessariamente pelos salários e a demanda. Essas tecnologias contribuem, na maioria dos casos, para a melhoria dos objetos que já existem, mas são dirigidos essencialmente a novas formas de organizar o trabalho em indústrias já existentes.
os softwares, hoje a robótica também abre às empresas a possibilidade, numa escala sem precedentes, de para as indústrias, a possibilidade de substituir homens por máquinas específicas, que são justamente esses softwares e robôs. O efeito já se fez sentir na indústria de manufatura e deve também se instaurar nas indústrias de serviços. Não somente no banco de varejo, mas também nas indústrias em que as empresas podem impor a coprodução de serviço pelo cliente. A coprodução do serviço ocorre quando você imprime o seu próprio bilhete de avião pela internet, no aeroporto você mostra o seu bilhete de avião a uma máquina e não a pessoa. Então, o número de empregos destruídos e a demanda tradicional de salários nos leva, então, a essa condição que eu já mencionei. Eu chego aqui, então, a fase de crescimento extremamente longa, que eu já mencionei, há uma fase de crescimento ininterrupto, mais lento, e o que essa fase deixou como herança ou legado, como fator que condiciona a situação presente. Eu dividi isso em três grupos. Há um primeiro grupo que, para simplificar, diz respeito à economia. É realmente a domínio da financiarização, do qual eu já falei, essa situação em que os atores nos mercados financeiros e os acionistas das empresas e os gestores dos fundos de pensão e dos hedge funds impuseram um horizonte de rendimento do capital de muito curto prazo, precedido por gestão econômica de um valor para o acionista. Liberalização e desregulamentarização neoliberais criaram essa perda irreversível de eficácia do Estado-nação como quadro de contenção ou de regulamentação parcial do capital, ou de formulação de políticas e também de planificação, aplanamento dos ciclos. Falamos disso também, a centralização e concentração do capital, que levaram a uma formação de bancos e empresas industriais e de serviços que têm meios cada vez mais fortes para se fazer escutar pelos governos. A força dos lobbies industriais oficiosos ou oficiais
é uma dimensão da situação que vivemos. Recapitulo, então, a liberalização e desregulamentação neoliberais, como eu disse, que destruíram o espaço político, que era um espaço nacional em que o trabalho podia se organizar diante do capital. Eu falei do Global Labor Force, da globalização do capital e a globalização do exército industrial de reserva. As grandes empresas aproveitam para fazer investimento direto no exterior, mas todas as empresas, até mesmo as pequenas, se beneficiam disso graças à imigração legal ou ilegal, com no caso da França, com toda tranquilidade, já que os imigrantes são sempre vistos como culpados, são aqueles que tiram o trabalho dos nativos. Um segundo grupo de fatos estilizados diz respeito às dimensões culturais e sociais da ação do Estado. Há o princípio de inviolabilidade das dívidas que coloca os governos sob a égide ou sob domínio dos investidores financeiros. Escrevi um livro sobre as dívidas ilegítimas e isso realmente é uma luta de um Davi contra vários Golias. E isso, por enquanto, são as dívidas que estão vencendo. Sobre a questão da legitimidade das dívidas, se transformam na questão de inviolabilidade das dívidas. O momento atual é um momento em que viemos reforçar-se a ideia da legitimidade suprema da propriedade privada e reforço dos instrumentos jurídicos para respeitar essa propriedade e forçar esse respeito. É uma época em que há o triunfo da teoria thatcheriana que faz de cada indivíduo o proprietário de um capital humano do qual é gestor, e o que ocorre com esse ser humano não é responsabilidade da sociedade, mas do indivíduo. Eu vi que meus amigos Pierre Gardot e Christian Galal tiveram o seu livro, La Nouvelle Raison du Monde, A Nova Razão do Mundo, traduzido para o português, foi publicado recentemente, no Bom Tempo, e eu recomendo a leitura desse livro. E, finalmente, há fatos estilizados que se encontram na interface com a questão ecológica. A extrema concentração da riqueza intervém no momento preciso da história mundial, em que o esgotamento dos recursos exige
o seu compartilhamento. As consequências da concentração da riqueza em quase todos os países foram estudadas no plano macroeconômico, social e político. É necessário acrescentar essa dimensão de um sistema para o qual a repartição é completamente estranha, que é exatamente o terreno dos recursos finitos. E os efeitos ecológicos do crescimento da população mundial e as respostas que se busca em termos de Malthus não podem ser discutidas independentemente dessa extrema concentração da riqueza. Finalmente, houve, em função do longo crescimento e como resultado também da reação das empresas frente ao desaquecimento, essa progressão de fenômenos agrupados sob o termo de mercantilização. Essa instalação do consumismo e do desperdício se inseriu na vida cotidiana. O capital desenvolveu nesse campo do consumismo e do desperdício uma guerra de conquista dos espíritos e teve como alvo de geração em geração e afetou essas gerações todas. Aqui eu estou falando, claro, como alguém que, enfim, de idade, como eu, e que Edgar Morin também, né, e que viveu a Segunda Guerra Mundial e os anos seguintes, e que sabe, que conheceu o racionamento, que a frugalidade, os limites, e que passaram, né, felizmente, né, daqueles que passaram a guerra, por exemplo, na Inglaterra. Eu me lembro ainda, no final da guerra, nas estações de trem, havia por exemplo, nos guichês das estações, is your journey really necessary? Havia esses cartazes dizendo, será que a sua viagem é realmente indispensável? E nós estamos agora num mundo radicalmente diferente, em que somos convidados o tempo todo a desperdiçar. Eu queria mais uns 15 minutinhos. Eu disse que eu iria fazer uma abordagem no terreno de vocês também. Eu vou pular algumas páginas, mas, enfim, eu havia dito que eu queria dar a minha interpretação do debate sobre o antropoceno, e apresentar também a ideia de Jason Moore,
que é, sobretudo, o capital do qual se é, ao qual, se refer, qual nos referimos. Mas eu vou pular, então, essa parte para falar sobre da seguinte ideia. A crise dos recursos finitos, do esgotamento das matérias-primas e das mudanças climáticas acontece no conjunto se desenvolvem em todos os terrenos. Vamos passar, então. Eu gostaria, então, de passar ao tema que se chama de agricultura de monocultura. A agricultura de monocultura e o caso francês, né? Aqui mesmo. A agricultura de monocultura me parece aquilo que eu quero argumentar. É um terreno no qual podemos captar a forma como o capitalismo desenvolve formas de produção que se batem contra limites e que entram em fases de rendimentos decrescentes, de estagnação e rendimentos decrescentes, e que se tornam, então, uma derrota para as empresas que as estão implementando e que, digamos assim, desenvolvem essas formas de produção. Mas que são formas que têm efeitos colaterais, entre aspas, e que levam a prejuízos colaterais gigantescos em termos de destruição da biodiversidade, de habitats. Portanto, eu quero dar dois exemplos. Um deles é francês e o outro é realmente uma provocação, já que eu vou falar de uma forma de monocultura própria do Brasil. Bom, inicialmente, e aqui apenas uma cifra, uma primeira cifra do GIEC, do ICCP, que estima que
que o setor agrícola, o da monocultura, é responsável por conta do seu nível de utilização de produtos químicos e de mecanização de 14% das emissões de gás efeito estufa, ou seja, equivalente quase aos transportes mundiais. E já esse número nos convida a examinar a monocultura feita, né, sob essa forma de produção. É algo que merece nossa atenção. Nos anos 70, a monocultura de cereal na França foi desenvolvida seguindo as recomendações da geração de agrônomos da época, que era, havia sido totalmente ganha, voltada para o produtivismo e o desenvolvimento de escala, e que se beneficiou também de ajuda pública muito importante. Então, a monocultura de cereais na França levou à concentração de terras, de espaços, e que para vocês aqui no Brasil seriam considerados como uma propriedadezinha pequenininha, mas que para a França já era considerado como uma concentração de terras, e também levou à deflorestação, muito importante, e também a mecanização, o abandono da rotação das culturas e a utilização maciça de produtos químicos. Um nível também mais alto que os produtos químicos, os pesticidas também se encontravam no coração desse modelo, porque o uso dos inseticidas permite produzir mais com menos mão de obra. Os estudos mostram que tudo isso levou a um círculo vicioso, um positive feedback loop. E a alta do rendimento constatada durante 4 décadas foi seguida por uma estabilização e, em seguida, estagnação e, agora, sua queda. E as causas, e aí eu quero também, eu estou me apoiando não somente em trabalhos já publicados, mas também em estudos da Confederação Camponesa, do José Bové, por exemplo. E essa Confederação Camponesa, e para a qual eu tenho realmente uma estima muito, muito grande, e alguns estudos de Linha e também da Confederação Camponesa, que argumentam, dizem que essa queda na fertilidade de um ecossistema que foi privado de diversidade, que é trazida pela rotatividade da cultura e pelo surgimento de resistências cada vez mais numerosas e precoces às novas moléculas de síntese.
então, os inseticidas e aos novos inseticidas. Então, em vez de limitar o seu uso, o recurso aos inseticidas se generalizou. E assim passamos, né? Diz esse estudo dessa confederação camponesa, passou-se do uso ocasional ao uso permanente, daquilo que era curativo àquilo que se tornou preventivo. O resultado é que a França é o primeiro país consumidor de inseticida na Europa e o terceiro no mundo. E ele se afastou também da diversidade, a força econômica e política das grandes empresas financeiras levaram, então, a uma uniformização das sementes. Por enquanto, as mobilizações e a hostilidade geral contra as OGM não estamos confrontados às plantas geneticamente modificadas. Mas a monocultura parece ter levantado seus próprios limites e ter se voltado para um fracasso e as consequências e os efeitos colaterais e os desenvolvimentos sanitários são extremamente graves. A destruição da flora e da fauna. Nós temos na França, é um dos países em que as abelhas estão desaparecendo aos poucos, criando graves consequências para a polinização, a poluição das terras e da água, a mutação, por exemplo, dos alvos dos inseticidas e também a doenças profissionais entre os agricultores e também maladias, doenças crônicas naqueles que vivem perto dos rios. Então, esse é o primeiro exemplo. Agora eu vou me aventurar num terreno que é mais do que uma aventura, que é uma intrusão mesmo. Mas eu faço isso porque eu estou aqui precisamente com cientistas e pessoas com as quais eu pretendo aprender muito e que vão me explicar com certeza os pontos sobre os quais eu estou me enganando. Então, eu abordei essa questão um pouco num texto em inglês que foi coordenado por Cassiolato e que apareceu há mais ou menos um mês, chama O Futuro do Desenvolvimento. E eu me servi, então, de trabalhos do Instituto Francês, Instituto de Pesquisas, IRD para o Desenvolvimento, e de trabalhos também em português, internacionais, feitos também, em parte, com eles, de pesquisadores também, pesquisadores ingleses. Então, eu vou começar com algumas considerações mais gerais sobre algo que
que foi de extrema gravidade e que tem a ver, que é o retorno depois de todo um período de desenvolvimento industrial do Brasil a uma situação de explorador de matérias-primas e de produtos semi-industrializados, que é, então, a situação a mais vulnerável que se possa ter no caso da inserção de um país no mercado mundial. No que diz respeito ao exemplo brasileiro, tal como eu pude compreendê-lo e como eu vou resumi-lo bastante, tem a ver com a monocultura da soja. E, sobretudo, a questão também da criação de gado. O que eu pude compreender nas minhas leituras é que a monocultura da soja se desenvolveu particularmente nos espaços de uma região do Brasil, de savana. Ou seja, a técnica de base, e de fato, é das mais primitivas, ou seja, é simplesmente abater ou queimar as florestas em espaços enormes. E, ou seja, centenas, milhares de hectares. E o fogo que acontece no cerrado, aí liberta substâncias, nutrientes que estavam contidas na vegetação queimada e produz de forma momentânea uma capa de terra fértil em cima de uma terra que seria bastante pobre. Então, é uma camada momentaneamente fértil, mas embaixo está a terra bastante pobre da savana, do cerrado. A cultura de soja pode começar e cria um bom rendimento durante alguns anos antes de começar a exigir quantidades crescentes de produtos químicos cujos efeitos diminuem de ano em ano. E aí a erosão das terras férteis e dessas capas acontece igualmente também. Isso acontece também em função da mecanização do trabalho e também do uso de herbicidas, dos quais o mais utilizado é o organismo genético modificado chamado glifosato. O recurso à mecanização pode ser reduzido pela introdução de plantas geneticamente modificadas, o que pode novamente estabilizar os rendimentos só por um tempo. O tudo se acompanha de uma poluição dos cursos de água e que afeta os outros ecossistemas, sobretudo o do Pantanal. Tem também o efeito e tudo que tem a ver com o desenvolvimento, não somente na savana, mas também na Amazônia, a deflorestação e o efeito dessa deflorestação no regime das chuvas. A cultura da soja precisa de chuva. Contudo, a deflorestação da Amazônia
em função da caminhada para o norte da cultura da soja e também, sobretudo, por conta da exploração extensiva da criação do gado bovino, do gado, reduz os fluxos para o sudoeste de vapores úmidos que levam a água, provocando, junto com o fenômeno do El Niño, a sequia que afeta alguns estados produtores de soja. Portanto, diante de um impasse e que os seus defensores não querem reconhecer e que tem consequências globais seríssimas sobre o aquecimento da temperatura e participa, portanto, dessa situação mundial de mudanças climáticas. Eu ia concluir falando um pouco das lutas ecológicas na França, mas eu ultrapassei bastante o tempo que me era dado para falar. Peço-lhes desculpas por isso.